Para alegria de muitos e tristeza de poucos. Vou ficar mais bonito hoje, ó. Puta que pariu. Cagato. Fim de expediente, amigo. Trabalhei a sexta-feira. Hoje foi pesado, Edson. Hoje não, essa semana. Essa semana foi o recorde dos recordes. Foi a semana que eu menos dormi na vida. Mas é isso, amigo. Não é não, gato? A vida é feita de fase, né? É, amigo. É isso aí. Ó, agora eu vou cuidar da minha beleza, né? É o mínimo. Depois de uma semana de correria, o mínimo que Eu pode desci, fazer eu é se cuidar. cheguei, aí deixei minhas coisas lá no quarto, aí desci, aí eu olhei pra minha mulher e disse assim, amor, prepara aí, viu? Que quando eu voltar aqui, tu não vai me conhecer, não. É diferente, isso é diferente. É diferente. Rango Mineral Serra Grande. Essa aqui é boa demais. Essa daqui já é a 25ª garrafinha que eu tomei hoje. Pra alegria de muitos e tristeza de poucos, estamos aqui. Opa! Baixei de 80, hein? 79 com celular na mão, tênis. Xi! Foco na missão, amigo. Hã? É nóis. Show finalizado por aqui, galera. Batendo agora pra São Paulo, obrigado. Cachoeira Itapimirim. Galera do Espírito Santo. Deus com Deus. Ei, patrão. Partiu São Paulo agora, temos mais 2 lá, viu? Vamos tomar. Patrão! Patrão! Bom dia, patrão! O homem tá em reunião. Vai. Tem, cara, tem como a gente fazer muita coisa. Eu confio no seu amigo. E aí, chegou a hora do show? Foi. Aí, ó, acabou de chegar do show, olha. Cheguei aqui malhado. Ó o peru, onde é que tá? Ó o peru. 5, cheguei do show agora. 6. Hã? 7, vim aqui primeiro, fui ver primeiro você do que a mulher. 9. Como é? Fui ver primeiro você do que a mulher. 10. 11. Aí é babão, viu? 12. Agora peraí, diabo de peso, mano. 13. Deixa eu ver o peso. 14. Olha aí, mano. Cheguei do show agora, mano. Quer matar o cantor, é? Hello. Só tirei a bota. 15. Nem caguei ainda, tô na vontade de cagar do caralho, já vim logo aqui pra te ver. Ó, a barriga tá torando aqui pra cagar, mas eu disse, não, primeiro pelo patrão, né? Como é que ele está, sentiu minha falta ontem. Foi. Mais Senti tarde eu sua vim falta. comer um churrasco, porque sabia É. que tem um churrasco aqui. Nós vamos fazer mesmo, tu já tá sabendo. Eu tô sabendo. Ô, cara, eu tenho que estar sabendo tudo, porra. Pra Rapaz, tá aqui. tu tá por dentro Me mesmo. convidou meu velho, né? Meu vizinho, vai negar um churrasco. Pode chegar então, vai descansar, que você tem quanto show hoje? Não, então 2. Nossa, Maria. Ó, safadão mesmo. Se cuida, safadão, tem que se cuidar. Espera o fiote, ó. Olha o peso. O peso do caralho, como é que tu aguenta esse peso todo? Olha o peso Olha todo. o quebrado aqui. Hã? Olha esse aqui, ó. Ó, esse aqui, o fiote manja. Qual é? Ó. Bíceps. Bom dia! Bora! Acorda pra cuspir! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Ah, 8, com 6 quilos, hein? ó, 9, Ah, 10. Ô, safadão, bota pra malhar a perna, porra, senão vai ficar parecendo um sorvete. Tem que malhar a perna, que eu tenho medo de ficar parecendo um sorvetão. Sabe o que mais pra fazer? Eu tenho que malhar tudo. Tem que ver a mulher. como é? Esse aqui é como? Isso aí é peito. Isso é pesado demais. Isso é pesado, isso é pesado. Vou fazer Segura o quê? aqui, deita aí. Deita sim, deita. Vai. Segura. Vai, segura, senão cai. Ei, tu é doido, é? Vai, Vai pra onde? segura. Pra onde eu vou? Aí, Aí o quê? pega o outro aqui. Aí o quê? Levanta.
E agora? Aí tem que pegar o outro também, mas é pesado, vai ficar pesado. Você vai correr seu braço, seu ombro. Quer matar o cara, é? Aguento não, porra. Esse aqui. Fazer mais um. Esse aqui é a mesma coisa, né? É. Coloca o cotovelo aqui, aí. Ah, tá leve. Oh. O cara tem o safadão com o personal. Ai. 3. Olha, agora ele vai descendo, ele vai descendo. Não foi ver a mulher mesmo, não, ainda não, pô. Fui não, cheguei agora, pô. Vontade de cagar do caralho, mas não, primeiro eu vou no safadão. Vou lá, bom dia, vim aqui te ver pra você não esquecer de mim, entendeu? Tá, contar uns negócios pra tu mais tarde. É, coisa boa? Boa. Boa? Pancada. Já foi na Flabete, já fez sua apostinha? Hã? Fez sua apostinha na Flabete? Já foi? Eu vou fazer nesse tanto, meu filho. Ai, cuida. Não, rapaz, os melhores odds, Flabete. Ei, tem churrasco mais tarde, né? Tem, 1 hora eu começo. A dormir vá, Posso seu trazer quem eu quiser? Não, a dormir vá, Posso seu trazer quem eu quiser? Não, peraí. Ô, safadão. Não, Vai negar, o Tiru pelo menos ele vem sem avisar, mas vem só. Pois. Aí tu vem sem avisar, ainda quer trazer gente? Eu trouxe uns 6 convidados aí. Não. Não que, rapaz, que é limite, isso, não. rapaz, vai negar, é. Vai negar, é. Tudo tem limite. E vai amigo. negar, é. Tudo tem limite. Vai negar, É é. você, a Vou mulher. trazer 5 caras que sufocam Zeca. ainda, pra toda hora de pedir vídeo e tudo. Não. Vou. Vá com Deus, vai descansar. Tchau. Preparando a pista, daqui a pouquinho começa mais uma turnê Aras WS de vaquejada. Hoje, Dom Rochão, os filhos do Dom Rochão, mais de 100 filhos do nosso Garanhão, Dom Rochão, na pista daqui a pouco, vaquejada ao vivo, clica aí, acompanha. Nós estamos aqui. Alô, Aras WS! Saudade do Aras WS, meu Deus! Como eu tô com saudade daquele lugar. Esse dia nós vamos lá, se Deus quiser, fé em Deus. Não, para tudo, presta atenção no que eu vou falar agora, gente. Acabamos de bater 100 milhões de plays nos aplicativos com o álbum Forró e Vaquejada. Bem-vindo ao meu mundo Forró e Vaquejada. E eu tô passando aqui para agradecer. Muito obrigado. Obrigado, Papai do Céu. Obrigado a todos que estão ouvindo desde quando foi lançado esse projeto. Logo na largada, já de cara, nós entendemos. Que pancada, que acertada foi o projeto Bem-vindo ao meu mundo Forró e Vaquejada. Muito obrigado, tá? Obrigado você que está escutando em todos os aplicativos, você que está curtindo os nossos vídeos no YouTube. E falando no YouTube, próximo mês, se você não é inscrito ainda no meu canal no YouTube, se inscreve. Próximo mês vai ter a live do São João, uma live especial de São João. Tá vindo aí, hein? Preparem-se!